Talion matou um nobre, Yorit. A vida dele agora pertence a Gondor. Pai, se você entregar meu amor, irei jurar que matei o Lorde Asgore quando ele me atacou. Nós dois iremos sacrificar nossas vidas pro Gondor. Meu celular não era só para falar com a minha mulher, também era para ver se eu tava no mic. Misha, sim. Ah, viado, mexe aí na câmera. Carinha ali não quer mexer na câmera. Ah, moleque, bom de câmera. Isso é um cameraman. Tu dá um toquezinho e já sabe a posição. Sabe tudo de câmera mesmo. Camerazation. Aí, aqui não volta ainda pro outro mapa. Peraí, tem a história do portal. Ah tá, se eu apertar o X ali eu viajo para o Iduin. Minduin. Bateu as botas? Vai embora, cachorro. Cada um de vocês, vermes. Pois você não é o que dá pra fazer. Você vai obedecer. Os caçadores estão fazendo nós passar vergonha de novo.
Eles estão sempre andando por aí, carregando lança. Não acredito que mataram mais na última batalha que nós. A gente vai dar mais presa na próxima. Permita-me agora! Tem medinho de queimar, viu? O que é isso que você vê? Quem você acha que é melhor que pegar o Lula? É o burro ou o mago? Não importa, que eu vencia qualquer um. Um mago te botava pendurado numa árvore. Pelas próprias só virando. Morto! Ó, a parada tá bem em cima do minimapa. Não, ali não pode, ali é o ataque. Ali é quando você vai fazer os ataques, pelo amor de Deus. E aqui. Complicar muito a sua vida. Morre! Pra trás, seu verme! Pare de atacar a gente! Eu corto a garganta! Morte aos traidores! Não! Hoje não! Ei! Ele que te mandou, não foi? Tá lutando por ele agora, né? Você vai sangrar! Pra que fazer emboscada pra mim? Oh, odeio surpresas!
foi ele? Só na minha cabeça, acho. Olha, se era alguma coisa, melhor ficar mesmo longe! Traidor! Que sorte! Daí o peito falou! Idiota! Mundo lento! Não! Não ataca a gente! Já tem três chefes. Varaz. Permita que o amor... Não! Cadê aquelas pedras que o capitão queria pro novo poço? Estou sendo aqui. Nani Hir Gelai. Nani Hir Gelai Hilu. Baralalai Maratari Tutu. Parece até a língua de Tupi Guarani, mas.
Entre na caverna. Tá de boa, né? O cara mandou, eu fiz, ó. Atraia os ghouls até os túmulos. Tem uns desafios que são difíceis pra cacete, chatos, cheio de inimigos, gente pra caralho, mas tem uns que, putz, são tão simplórios que chegou a dar pena. Se tu tiver chance de matar o guardião, tu mata, que isso dá recompensa boa. Você escutou isso? Caraca, mano, que é aquilo? Eu larguei um arco ali. Que isso? Que besteira foi essa? Com certeza, não
fujão é um fujão imundo e devia ser cercado e massacrado sem piedade. Um exército, logo larguei ali. Carne de pele mole, será que a gente ganha se pega aquele guardião? É traição! Que é bom de lança, mete contra qualquer coisa do chão. Tô sabendo que vem mais guerreiros se juntar a gente. Boa, é tudo que nós precisa. Mais vermes pra roubar o Grog. Desde que sejam cascudos pra lutar, nem ligo. Eu não gosto do som disso. Hora de morrer! Esse mapa é muito piquititito. Eu sou meio cegueto, não consigo ver ele daqui, não. Eu tô onde? Eu tô ali. Tem um novo ali, ó. Prova de fogo. Junte-se à prova de fogo de Lorum Bêbado. Céus, esses caras sementem cada furada. Eu nunca morto com aquela criatura? O que é que tu acha que ela tá pra... Até agora as lutas foi bem boa, mas tô pronto é pra guerra. Vi uma coisa se mexendo na sombra. Não sei o que era, mas bem podia ter sido o guardião. Que faz o Uruk mais valente sair da batalha. Você tá na jaula, besta burra.
Deixa burro é você. Fala, Bruno, né? Tá no grupo aí? Aqui de perto do inimigo, dá pra ver o medo no olho dele. A gente não tinha exército se não tivesse guerreiro. Tem alguém espreitando aí? Um trabalho duro. O chicote do peitor doeu. Você ouviu aquilo? Já te dá uma coisa pra tu chorar de verdade. Nós vai fazer vocês de exemplo. Os escravos de Mordor, tudo vai ouvir os gritos. Nada aqui. Eles estão ouvindo coisa. Se voltar, a gente tá trabalhando muito? O chicote do feitor dói, é? Vou te dar uma coisa pra tu reclamar de verdade. Tô cheirando. Tô nem aí. Seja o que for, pode ir se ferrar. Essa cicatriz tá me segurando bem. Hora de fazer umas novas. É? Se eu vejo o que for, nem teve coragem de me encarar. Ah, eu tava no maior tédio também. Guardião, por favor, venha rápido. Deve ter sido isso. Hã? Com certeza. O que foi isso? Vejo ele. Obrigado. Ela viu aquela coisa? Vai, Ness! Tu nem te mexe! Que foi esse barulho? Já morreu! Morre, traidor!
Shrek, imundo! Aposto um barulho de grog e meio escravo. Que você não tem peito pra falar pro capitão, o mentiroso cara dura que o Gluck. Achei que as surras nunca fossem acabar. Não sei como aguentei tanto tempo. Obrigado. Não pode ter sido uma reta que o caboclo matou. Tu larizia ele. Fica de olho aberto. Escravos fujões estão ficando muito abusados nos ataques. Podem cair. Forte! Peguei. Sobrevivência 8. Concluído. 7 amarelas às vezes. Que surpresa pra ficar forte. Que prazer é esmagar até virar poeira tudo que é fraco e débil. Tocar um zal. Ei. Você quer ficar com a tua cabeça? Eu vou te matar!
Nem mereceu morrer. É feito pra ele. Olha, bicho homem. Quem escutou isso? Fica aí! Eu tô te vendo! O covarde nojento fugiu. Nazdug. O que é que o capitão vai fazer agora que o Thor está aqui? Melhor eles torcer que ele não descubra o quanto que eles é preguiçoso. Nazdug. Saí. Vai, tenta isso de novo. Guardião! Eu vou dar agora pra você uma coisinha a mais por todas as confusões que você causou. Fofo, você tentou de novo. Olha esse barulho. Pra luta. Luta sempre nós. Fica atrás dele! Fica bem quieto aí! Thor te pegou! Te peguei! Receta de sucesso, Vicente! Pega ele desse lado! Pega ele! Vem aí!
Deve ter se mandado. Botão errado.
assustar bem os Pele Rosa, eles ficam tudo juntinho. Adoro é matar os monte. Aposto que matava 5 deles numa sacudida do machado. Alguém espreitando aí? Thank you.
Aragorn. Diga. Ele? Você ouviu isso? Despedido! É a tua hora! Te matar! Um ghoul! É um ghoul! Morte ao inimigo! Mar! Go! Te peguei! Ele é teu filho! Mata
Neutro! Mata tudo! Fogo não! Tudo menos o fogo! Fala sério que o cara me viu. Por que será, né? Corajosos. Caraca, maluco. Era pra... Era só pra você doar o dinheiro, não era pra fazer mais nada, não. Diz que tava tão errado.
se eu era chefe, eu queimava essa Morn fedida até o chão. Em lugar de mais ladro, nunca morto se esconder. Já matei um monte de escravos. Aquele cara lá dá pra ser a mudança que eu preciso. Frumbok deu só uma olhada nele e saiu correndo, gritando como se fosse pele mole. Ai, ai. Inúteis! É vir comigo ou se dá mal? Eu te segui! Tu é louco! Forte aos traidores! Algum tipo de último desejo, seu porco estúpido! Bom, é justo. Te matar. Seu pedaço de Shrek, tu não vai ter tanta sorte. Ah, tu tá de sacanagem. Você se estrepou agora!
última só! Você me paga! Fala. Fica atento. Caramba. Eu vou sentar e descansar um instante. Tá gravando, só pra vocês saberem, tá? Se botar a voz aí, vai gravar essa coisa toda. Depois, tá tudo arquivado. Se for pra escolher entre ser arqueiro e caçador, eu era caçador, porque lança faz muito mais estrago na carne do inimigo que flecha. Hã? O que é que tá acontecendo aqui? Meu Deus do céu. O Torre voltou? Tem que fazer seguro de vida pra isso. De pé direito, limpando. Aproveitar aqui que... Vou ficar de bobeira aqui mais um pouco. Que terça-feira não teve a menor chance, né? De jogar. Guardião, você nos salvou. Dá pra fazer o mesmo pelos meus amigos? Estão pendurados por servir carne podre. Eles estão com a previsão de fazer essa mudança na live. Olha na conexão, né? No sistema não de conexão. Ixi. Eles dizem que o guardião é maldito. Se é mágica de espectro, melhor nós ficar forte e esperto. Uhum. É isso. Mandei o link pro cara fazer um. Mandei o link pro cara fazer a doação. O cara agora se esmou de bater papo. Não, ainda falta um pouquinho aqui. As botas? Bah, esse é de nada. Andou dando um problema e aí depois se mandou. Nem se preocupa. Utung. Tem as missãozinhas nesse jogo aqui que são caninas. Da puta, porque tem hora que você tem que, porra, fazer tudo na surdina. Tá na puta, verme. Tem alguém explicando aí? Defendam de mexer. Traidor sujo. Ah, é
última vez. Oh. E não vou cometer esse erro de novo. Tenho que acender o farol! Farol, cara. Seu parceiro aqui vai morrer. Acendam o farol! E a turma toda! Sai fora, otário! Celular, bate-papo. O capitão diz que tá perdendo as contas. É, tá, tá complicado hoje aqui, né? Não gosto dessas ruínas, mas tem medo. Parece que tu sente o olho de alguém espiando sempre que tu passa perto. E não é alguém vivo, sabe? Ah, certo. Tem um chefe por aí esses tempos. Que imbecil conseguiu ser morto pelo Sarge Fedorento. Pode até abrir vaga nas tropas, mas... A única comida que sobrou é aquele caixote de peixe podre. E que foi isso? O outro tá mal, hein, gente. Pegar aqui, tá dando bobeira. Deixa de ser um bebão desgraçado e olha pra onde anda. É, porque eu tô pendurado na beira do penhasco, aí ele não consegue me pegar, nem de baixo e nem de cima. Eu tô vendo se eu levo ele pro lado dos caras, né?
fica bem longe de mim. Quando nós cruzar com Nunca Morto, vai sair da minha frente. Falar nisso, o... Fiquei sozinho, né? Se tu vê ele, vou meter nele tanta flecha que ele morre antes de tomar. Hoje o dia. Tô sentindo. Eu bem vou matar ele. Tu vai ver. Tomara que tu consegue. Tô cansado de ouvir desse tanto matador de ouro.
Deixar ele viver mais um dia. Até descobrir que os barris estavam vazios. Pera, eu vi uma coisa. Morto, olha! Pelo quê? Tórago! Seu verme! Um caçador! Que é bom de lança, mete bronca em qualquer presa que chegue muito perto. Volta pro trabalho! Vocês tudo! Ninguém come grátis! Não com eu de olho! Fedendo até Fortmorn. É tão ruim. Tem tanto deles que nem vai fazer falta se tu tá mesmo a fim de torturar. Não, bocado. Tô pronto pra começar, mal. Ele nem tá se queixando. É que os escravos andam sempre chorando quando não estão implorando pela vida deles. Tô sabendo que vem mais guerreiros. Se juntar, gente. Boa! É tudo que nós precisamos. Mais vermes pra roubar o Grog. Desde que sejam cascudos pra lutar, nem eu. Do outro lado do Portão Negro, dizem que o sol brilha um tempão. O chão nunca treme e quase nunca cai relâmpago. Tá certo. Senão por quê? Bom, tá difícil esse lance ali. Os homens iam ser tão fracotes. Tem muito pele rosa maldito fedendo até Fortmorn.
conta aí outra vez como é que tu matou esse guardião sujo. Agora era bom uma névoa bem fechada. O que que tu quer com a névoa? Uma névoa grossa, que nem ensopado de aranha e os inimigos nem vê nós chegar. Bem pensado. Num minuto estão ali a salvo. No outro já vão ser nada mais que festa. Que o Tulgog ficou tão bom no machado. Foi de lutar com os bonecos o tempo todo. Thank you.
chefe. Eu queimava essa Born fedida até o chão. Tem lugar demais lá pro nunca morto se esconder. Vai, porqueira. Diz que tem informação de que o guardião pode estar na área. Então fica atento na vigia e pronto para dar o alarme. Não gosto dessas ruínas. Mas tem medo. Parece que tu sente o olho de alguém espiando sempre que tu passa perto. E não é alguém vivo, sabe? Quer melhorar tua caçada? Vai correr atrás do bando de cara agora. Rastrear eles é fácil. Matar eles sem arranhão é que é o difícil da coisa. Thank you.
E o exército dela tá crescendo muito. Min frecheteiro, min mata geral. Não, já fiz a missão. Posso sair andando, posso sair correndo, posso sair pela porredaria. O que faço eu? Não vou sair pela porredaria. Falar nisso, onde tem a paradinha que eu preciso? É aqui. Os caras lá em cima com aquele ataque de gol. Se eu vejo... Tinha outro prisioneiro. E distraiu os guardas que corriam nas colmeiras. Por favor, salve. Obrigado, guardião.
Guardião, obrigado. Bem perto do inimigo, pra eu gerar o medo dele. Pera, viu aquela coisa? É o guardião! Mata ele! Prende no chão! Espada ele! É nóis, Curso! Sejam mordidos primeiro, Globes! Ninguém, mano. Todo mundo. O monstro burro não sabia que era carne.
muralha. O outro caiu no portão. Atacou ele por baixo e puxou ele para cair. Que foi esse barulho? Vou desperdiçar nenhum pedaço dela. Como se chama, Guardião? Talion. Você era o quê? Um tenente? Não, na verdade, era capitão. Me enganei! Temos um capitão entre nós. Melhor eu me arrumar, não é? O capitão tá vindo. É melhor afiar as espadas, não é? E deixar nossas botas limpas e brilhantes. Me diga, capitão. Alguma vez já caçou um Graug? Um Graug tem o que você me prometeu. Isso. Mas não qualquer Graug. É o maior Graug que eu já vi na vida. Temos que nos preparar. Eu não terei problemas. Fui muito bem treinado. Meu cão, Silver, era bem treinado. Isso antes de ser devorado por um Worg. A caçada não se trata de regras, capitão. Não vamos formar fila e deixar alguém brincar com nossa vida. É uma questão de instinto e de intuição. E
Como pode ver, entendo um pouquinho sobre isso. Vou ensinar o básico sobre a caça. Vem comigo. A caçada é uma fera. E você precisa aprender a domá-la. Primeira lição ao caçar Karagors. Não morra. Pra que precisamos deles? Pra montar uma montaria digna da nossa caçada. Essas feras não se impressionam com quem você é. Pra elas, toda a carne tem o mesmo gosto. Depois que sai pra caçar, capitão, você se torna outro homem. Tomara que mude pra melhor, mas nunca se sabe. Quando caçava wargs, não demorei muito para entender o comportamento deles. Mas os Karagors, esses são complicados. Demorei quase um ano para entendê-los. Karagors, eles odeiam água. Uma vez tentei atravessar um rio montado em um, e ele correu para um penhasco comigo nas costas. A lição básica da caça é rastrear. No momento, não está conseguindo me rastrear. Karagors, eles odeiam água. Uma vez tentei atravessar um rio montado em um, e ele correu para um penhasco comigo nas costas. É incrível o que eles fazem para evitar um bom banho. A caçada é minha amante. Linda, empolgante, contagiante. E não me enche o saco que nem minha esposa. Enquanto um homem não caça, ele não viveu de verdade. Guardião, por aqui! Enquanto um homem não caça, ele não viveu de verdade, capitão. Até o ar muda, fica com... Aquele ali me parece ser bem agressivo. Nem tente chegar. Corre, você tem duas opções: derrubar o desgraçado ou ser pisoteado. Faça ele correr na sua direção. Espere! Espere! E agora? Suba em cima dele! Você não se saiu nada mal lá atrás. Onde recebeu seu treinamento, capitão? Fui treinado no Portão Negro. Portão Negro? Lugar legal? Parece deprimente. Vamos achar o Zurus. Agora que tomou a fera, vamos ver se ela luta por você. O anão que cavalga a fera. Voltou ele. Estripar orques? Um ótimo jeito de relaxar. Tem rosto que mata mais que você, que vai cair bem mais alto. Lugares no chão! Os caras guardam tudo! Perdi a cobra. Sorte a sua. Viu só, capitão?
Até a criatura mais feroz pode ser usada para fazer o bem. Faz muito tempo que caça em Núrnia, não? Há muitos anos. A terra era mais viva. Agora o mal vem se espalhando sobre ela. Como em toda Mordor. Sim. Mas esse mal dá uma apimentada nas caçadas. Você monta um cara, mas sabe atirar de cima dele? Mate os orques de cima! Deixe-os do chão pra mim! O mundo jovem verde, o mundo... Jovem verde, um monte de limpa. Espero que não pegue fogo na minha barba. Barulho. Eu não gosto do som. Aprendeu o básico. Agora vamos atrás de mais orcs. No próximo acampamento, vai passar pelo teste final. Vai enfrentá-los como quiser. Mas já acabaram as lições? Deixe de ser insolente. Precisa pensar rápido. Quando enfrentar um Graug, não pode ficar dependendo de mim. Caçar exige disciplina. Treinar a si mesmo para enxergar o momento perfeito. Sem a ajuda de ninguém. Uma vez persegui uma águia gigante até um ninho. Eu decidi deixar ela em paz. Mesmo depois de ter sido jogado nas pedras lá embaixo. Onde que estava mais cedo? Orques caçadores! Vamos caçar os desgraçados pra variar. Hora do sangue! Mágoa não! Esta batalha! Atacar! Esse das trancinhas! Aconteceu alguma coisa. Vá até ele, Talion. Vou jantar sua carcaça, não. Thorfinn precisa de ajuda. Carakos tem a ver com matar Graugs. Quantas perguntas, capitão?
Eu achava que simplesmente seguia ordens. Está testando a minha paciência, Thor. Preste atenção. E aprenda a respeitar a fera. Vai precisar de força e de tamanho para enfrentar o poderoso Graug. Lembre-se, na caçada, respeito se conquista. Vai saber. Talvez ele até te chame de senhor, hein? Yeah! Esse anão está longe de todos os que vagueiam estão perdidos.